just make you cry. And I don't wanna fight with you. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área e hoje, galera, estamos aqui trazendo mais um episódio da nossa série GTA V Vida de Jovem. Galera, é o seguinte, deixa aquele like pesado pra ajudar aqui o canal, beleza? E, mano, se inscreva pra gente bater 2 milhões. O YouTube tá tentando avacalhar nossa série Vida de Jovem. Isso é certo, isso é certeza. Provas vivas que tá arrancando visualização. Então, galera, não vamos deixar a série morrer, beleza? Deixa o likezão, clique no joinha, vamos bater 30 mil likes aí. E compartilhe pra algum amigo, mano, beleza? Porque se a gente bater 2 mil compartilhamentos, amanhã tem Vida de Jovem de novo. Pode crer? Então é isso aí, mano. Vamos tentar bater todas essas metas aí. Conto com todos vocês, tamo junto, é nóis, embora pro vídeo. Calma aí, você tá indo muito rápido, você tá indo muito rápido. Essa área aqui é muito perigosa, e outra, aqui tem animal selvagem, cuidado aí, hein. TJ, fica tranquilo, tá bom? Pera aí, cuidar, eita, caramba, na moral, é ir pra cima aí, a cabana é ir pra cima aí. Vira aqui? Caraca, mano, esse cara já escureceu, hein, ô. Ai, caramba, escureceu, acelera. Já. Vou te falar uma coisa, viu? Sou bem corajosa, mas tô ficando com medo. Aqui, TJ, tem um guarda-ciclo aqui, TJ, não é dele, não? É aqui mesmo, ó. Deve ser o dele, né? Dele tá aí. É, ele sumiu, entendeu? E agora, TJ, que tinha acontecido com ele quando ele veio aqui? Ô, Mila, ele... A gente veio aqui, entendeu? A gente tava passeando aqui, ó. Aí eu fui e parei aqui. Eu parei aqui porque eu vi aquela cabana ali. Parei aqui, aí eu e a galera toda, tava a galera toda. Aí eu fui lá olhar, entrei dentro da cabana, fiquei olhando tudo, entendeu? E, tipo assim, o cara foi e ficou me chamando de medroso. Aí eu falei, ah, então entra lá você, então. Aí ele entrou, entendeu? Aí na hora que eu entrei lá de novo, o cara tinha sumido e ele desapareceu, tipo no piscar de olho, entendeu? No piscar de olho ele desapareceu. Não tem algum sótão, alguma coisa embaixo do chão, sei lá? Eu não sei, por isso que eu tô voltando aqui, porque eu quero garantir, entendeu? Mas vamos olhar aqui. Tá muito estranho, porque o quadriciclo dele tá aqui ainda, ó. Se ele tivesse zoando a gente, o quadriciclo não estaria aqui, entendeu? Sim, pois é. Mas o pior de tudo e o mais complicado é que se acontecer alguma coisa com ele, vai sobrar pra você, entendeu? Porque é você que mandou ele entrar. Não, vai sobrar nada pra mim, não. Ele é de maior, entendeu? Ele se vira. Mas o negócio mas é que tá muito estranho. Mas se você que mandou ele entrar, vai sobrar pra você, sim. Aqui, sobe aqui, ô Mila. Olha aí. Parece que mora alguém aqui, entendeu? Só que não tem ninguém, pô, TJ, não tem ninguém. E isso aqui, ó, em cima da fogueira. O quê? Isso aqui, ó. Será que não abre essas pedras aqui? Acho que não, isso aqui é só uma chaminé, ó. E eu já olhei aí. Caraca, cadê esse cara, velho? Cadê esse cara, velho? Tem um tempão aqui, TJ. Deve ter alguém aqui morando aqui. Deve ter, mas desde aquela hora não tem ninguém aqui por enquanto, entendeu? A gente que veio aqui mais gente... cedo e tava do mesmo jeito. Até o jeito que a cama tá arrumada tá do mesmo jeito que mais cedo, entendeu? Se tem alguém morando aqui, não tá aqui hoje, não. Eu ia falar pra gente esperar aqui, entendeu? Mas eu acho que não é muito bom, não. Peraí, Mila. O quê? Escutei alguma coisa. Peraí. Fica aqui dentro. Deixa eu dar uma... Nossa, que susto, velho. Esse negócio pendurado aqui. Tem alguém aí? Oi! Caraca, mano, esse lugar aqui é muito cabreiro, velho. Esse lugar é muito cabreiro, mano. Muito cabreiro. Caramba. Estranho, velho. Eu escutei um barulho, velho. Escutei um barulho aqui. Eita caramba, eita caramba, eita, meu Deus do céu, sobe. Eita caramba,
Caramba, caramba, velho. Que foi, TJ? Olha aqui. Passou ali. Aqui. Deixa a porta fechada, deixa a porta fechada. Tá, calma aí. Você tá vendo aí? Passando aí na frente? Eu vi ali, TJ, passando aqui. É um urso? É um urso. TJ. Olha lá. Caramba, velho. O que a gente velho. Vai fazer? Não tem outro jeito. A gente tem que ficar aqui até ele sair. Tem celular, telefone, alguma coisa, TJ? Eu não trouxe. Tá tudo lá na minha barraca lá, entendeu? Foda que aqui eu acho também que não pega sinal, né? Não deve pegar. Ô, Mila, a gente vai ter que ficar aqui, entendeu? Esse urso aí não vai... Parece que ele não vai sair da frente. Ele viu a gente, velho. Olha aí que desgrama. É, ele não vai sair daqui mesmo. Bem cedo, né? Caramba, velho. E agora? Aí, o urso aí, ó. Caraca, TJ. Sai, TJ. Acho que ele não vem aqui, não. Tem que tomar cuidado se ele não vai atacar nós, entendeu? Caraca. E agora? Agora bom, eu vou dormir no sofá, tá bom? Pode deitar na cama ali. Agora é isso. Agora é ficar esperando. Eita, mano, que isso? Ele olhou aqui dentro, você viu? Complicado. Tomara que o dono dessa casa não chegue aqui, entendeu? Porque senão eu acho que ele vai achar ruim com a gente. Imagina se o dono é um psicopata, TJ. Por que quem mora assim no meio do nada? É muito solitário, entendeu? Pois é, isso que é estranho, entendeu? Mais estranho ainda de tudo é que tem computador, esse negócio aqui que fica pra cima e pra baixo. É, mas... Caraca, eu tô morrendo de medo pra falar a verdade, velho. Não tô conseguindo me controlar, entendeu? Eu não sei que... Um urso aqui cercando a gente pra gente não sair. O cara sumiu. Isso tá muito estranho, velho. Muito estranho. Grande tudo se o urso atacar a gente, TJ. Não vai atacar não, eu tranquei a porta. Eu tô pensando em deitar aqui e dormir, o que você acha? Que eu tô com medo, eu não vou sair lá pra fora nem ferrando, até se o urso não for embora, entendeu? Caraca, os pessoal devem estar tudo atrás da gente. Pode dormir, eu não vou te deixar aqui sozinha não, entendeu? Se eu for fazer alguma coisa, eu vou te acordar. Pode dormir. Tá bom então, TJ. O urso deitou, miserável, ele deitou, aquele desgramado, velho. Será que ele não vai sair dali não? A gente tem que sair, a gente tem que dar um jeito, velho. Eu acho que o urso não vai deitar não, hein, TJ. Caramba, velho. Escova de dente. Aí, ô. Posso deitar aí com você? Pode deitar, deita aqui atrás aqui. Beleza. Deve estar me dando frio. Tô ficando com frio, é muito mato aqui. Tá. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. Caramba, escutei um barulho. Todo mundo saindo aí. Caramba, o que é isso? O que é isso? Que é isso aqui? Meu senhor, você é dono da casa? Sou sim. O que é que vocês estão fazendo aqui na minha casa? Desculpa aí, porque tinha um urso aqui na frente, cara. Tinha um urso aqui na frente aqui. E não deixou a gente sair, entendeu? Matou o urso? Calma, senhor. Já dei cabo do urso, sim. Você matou o urso? Desculpa aí, meu senhor. Desculpa aí mesmo, entendeu? É porque não tinha como a gente sair, o urso tava cercando a casa e a gente ficou preso aqui, entendeu? E a gente acabou pegando. Minha casa assim, invade minha casa assim, sem autorização, quando eu tô aqui, rapá. É porque eu ia morrer, entendeu? Eu ia morrer. Aí a gente acabou, pegando no sono aqui, entendeu? Mas desculpa aí, não vai acontecer de novo, não, viu? Tá certo, espero que não. Vem, Mila. Vê se não aparece mais. Pode ficar tranquilo. Ô, TJ. Pra falar a verdade, calma aí rapidinho. Ô, meu senhor! Que foi?
deixa eu te perguntar, você não viu um rapaz aqui não com a jaqueta azul, um dreadzinho no cabelo preto? Ô rapaz, sai fora daqui, não tô ouvindo ninguém não, já venho pra cá pra ter sus... Pais, você fica me perguntando aí essas coisas? Nunca vi ninguém dreadzinho não, cabelo preto, sei lá o que danado tá falando aí, rapaz. Caramba, velho, na moral... Não quero saber, cara. Pode meter o pé daqui, pega essas motecas aí que você tem aí e mete o pé. Beleza, beleza, beleza. Ô Mila, vem aqui. Oi, Tijão. Isso aí tá muito estranho, entendeu? Tá muito estranho. O cara entra dentro da casa dele ali e some do nada. E agora esse cara aí tá falando que ele não viu nada, tá expulsando a gente. Eu não sei se esse cara é culpado, eu não sei o que tá acontecendo. Eu só sei que esse cara a gente tinha que achar ele, velho. Tinha que achar ele. Ele começou a gaguejar, você viu que ele começou a gaguejar? Uhum, e tá tipo assim, já tá quase amanhecendo, entendeu? A gente dormiu muito tempo ali. Pra falar a verdade, foi até bom, viu? Foi até bom, relembrei os velhos tempos. Foi bom, mas o que a gente vai fazer agora? Eita, caramba, esse cara tá cercando a gente. É melhor a gente ir embora logo. Vamos voltar pro acampamento, não tem outro jeito. Esse cara sumiu mesmo, entendeu? Ai, pode ser então. Que pena, né? Você já tem barraca? Tô sem barraca. Agora você não tá mais. Agora você pode ficar na minha, entendeu? Eu vou poder dormir com você agora? Com certeza. Falou, meu senhor. Não precisa apontar, não. Falou, senhor. Melhor a gente ir embora logo, TJ. Vamos. Vambora, vamos pegar os carrinhos aqui, ó. Vamos pegar os quadriciclos e vambora. Esse cara aí, velho, não sei o que aconteceu com ele, não. Não faço a mínima ideia. Melhor a gente chamar a polícia, hein? Será? Você acha que é uma boa? Acho que é a melhor opção, TJ. Chamar a polícia, com certeza. Eu não sei não, Mila, não sei não. Caramba, velho. Vamos descer. Caraca, já tá clareando já, ó. Já tá clareando, mas... Ixi, TJ, eles estão aqui na frente aqui, ó. Ixi, vai dar merda. Não vai dar bom, viu? Bom você, pô. Cidadão, quem mandou? Quem é o... Pegar os quadriciclos? Isso aí demorar tanto tempo. Aí, ô coordenador, eu sei que o senhor deve estar irritado aí, mas eu... Porque eu fui atrás do cara lá que sumiu, entendeu? Que cara que sumiu que eu ainda não sei dessa história? Que história é essa? Esse cara aí, Lucão, esse cara tá com amnésia, eu acho. Deve tá. Ontem a gente chegou aqui, pô, você fez a conta aí, viu que não tinha a mesma quantidade, o cara que sumiu ontem. Verdade, tava na lista, tava faltando até um quadriciclo tava faltando. Então pronto, mano, é só pensar um pouquinho, fui atrás do cara. Atrás dele. É comer os cogumelos, TJ, tá ligado? Tá, mas a conversa é outra aqui, depois eu vou providenciar isso. Aí, o negócio é o seguinte, fui atrás do cara, fui atrás da onde ele sumiu, entendeu? E... Achou? Não tem nada lá, só tá o quadriciclo lá dele lá, entendeu? Não tem nada. Qual a última localização que você viu ele? Ah, é uma cabana em cima do morro, no topo do morro, pra falar a verdade. Na cabana a gente tava. Cabana? É, numa cabana lá. Tem um morador lá, entendeu? Já não tem mais. Falaram com o morador? Falamos com o morador, ele falou, ficou gaguejando, falando que não tinha nada, que não aconteceu nada, que isso, aquilo. O cara sumiu, entendeu? Simplesmente sumiu. Vocês conseguiram falar com ele, então? Eu consegui, mas o cara sumiu, entendeu? Então, eu não faço a mínima ideia onde aquele cara está. É o quê? Não, vocês estão proibidos. Tinha morador. Proibidos de voltar lá. Não, pode ficar tranquilo, pode ficar tranquilo. Eu vou ver esse negócio aí do menino que sumiu. Beleza, mas desculpa aí. Não vão mais, não passem lá, não subam mais lá. Chama a polícia, chama qualquer coisa aí, isso tá muito estranho isso aí. Sem polícia, a gente resolve, não se preocupa. Então tenta resolver, porque o cara já vai fazer mais ou menos umas 10 horas que ele tá sumido, entendeu? Isso aqui é um acampamento escolar, isso aqui não pode... O cara não pode ficar sumido assim não e vocês ficarem de braço cruzado aí não. Ô, braço cruzado não, não tem nada a ver. Ó, se preocupa não. Mas não chama, envolve a polícia nesse assunto, não. Eu vou providenciar aí a equipe de polícia aí com o pessoal da região. Ok, o pessoal da região sabe como é que funciona aqui, entendeu? Ok. Cheguei, Lucão. Cheguei, Mila. Valeu, Conan. Valeu. Vai ficar no seu relatório aí essa saída. Beleza, vai ficar no relatório da escola também, se vocês ficarem esperando o cara aparecer, viu? Não, para com essa ideia. O cara é coordenador e não toma providência, velho. Esse cara é meio estranho, né? Ele é meio estranho. Caraca, vamos descer aqui, ó. Descer não, vamos ficar aqui assim, ó. Caraca, os pessoal acorda cedo, né? Os pessoal, eles gostam, né? Rapaz, eles gostam do frevo. Aí, ó, o negócio é o seguinte. Eu fui lá, mano, eu não gosto do cara não, entendeu? O cara é da gangue lá dos Azul lá, mas... O que você foi fazer lá, né? Pô, mano, o cara sumiu do nada, você não acha isso estranho não, mano?
Ah, acho estranho, mas eu não tô nem aí, não, velho. O cara do azul, deixa ele se ferrar pra lá. Tá doido, pô. Vai que o cara você morre. Você prefere que ele morra? É. Não, nem apresentei. Eu não lembro se... É porque a Mila ficou pouco tempo lá com... É, ela é ex-namorada do carinha, classe alto lá. De um carinha do classe alto, entendeu? Foi aquela vez lá que eu te falei da menina lá que tava fumando choze na escola, entendeu? Desculpa aí, eu tive que falar pra ele, entendeu? Prazer, TJ, esse daí não era nosso segredinho, TJ? Era, a gente tem vários segredos, é melhor esse... Não, mas você lembra, né, que era nosso segredinho? Não, relaxa, esse, o Lucão não vai falar nada pra ninguém, não. Eu sei o seu segredinho. Não, relaxa. Ô, Mila, fica exatamente aqui, beleza? Não sai daqui. Chega aí, Lucão, rapidão. Tá bom. Aí, mano. Aí. Tipo, cadê você, cara? A Mila, velho. A Mila, ela é, tipo, muito antiga, tá ligado? Muito antiga. Ela sumiu depois que o classe alto foi embora. Ela sumiu, ela não tava mais na escola. Aí do nada, ela apareceu no acampamento. Do nada, ela apareceu no acampamento. Tá estranho isso, não? E tipo, eu já fiquei com ela, tá ligado? Aí a gente foi lá pra cabana lá. Eita, mano, tem uma coisa pitando aí. A gente foi lá pra cabana lá, entendeu? E tipo, peguei no sono lá com ela lá, mano. E você tá ligado? Pra cabana? Né? É, pô. Tá ligado? O que acontece já, né? Quando tá ligado, né? Aí, pô, na cabana, vocês vão ver. Uhum. Aí, tipo, o cara chegou lá, o dono da cabana, pô, acordando a gente, tomei um susto, mano. Mas isso é o de menos, tá ligado? Isso é o de menos. Aí o Strume lá nada. Uhum. E ó, e outra. Agora a minha barraca não tá vazia mais não, parceiro. Leidão, cadê a Cassandra lá? Cadê a Cassandra? Mano, é Cassandra, velho. Tá apaixonado na Cassandra, mano. Cassandra. Deixou na festa lá pra me ferrar pra você ir até da Cassandra. Vamos descer ali, aí, Mila. Obrigado. E aí, TJ, quem que é Cassandra? Cassandra é a namorada do Lucão aqui. Não é namorada minha, não, esquema. Esquema, entendeu? Entendeu? Tô de olho, viu? Aqui, tô de olho, viu? Aí, ó, gente. Não, pode ficar tranquila. O negócio é o seguinte: hoje vocês sabem já, né? Hoje vai rolar jet ski. Eita, mano, calma. Eita. Calma aí, mano. Calma aí, Dedão. Calma aí. Tem que tomar cuidado. Hoje vai rolar jet ski, mano, nesse lago aí, ó. Vai rolar jet ski. Caraca, esse passeio tá sendo da hora, mano. A única coisa que tá sendo estranha é esse negócio aí, velho. Uma coisa que eu quero fazer com você é a gente pegar o jet ski e ir lá no fundo do mar, entendeu? No fundo do mar, mas a gente vai morrer afogado, não vai, não? Não. O que, então? A gente vai lá no fundão, entendeu? E ficar sós. Entendi. Se você quiser ir no jet ski comigo... Pode ser, eu prefiro ir na garupa no jet ski com você. Eu tenho medo. Falou, minha! Aí, ó. O negócio é o seguinte, o cara falou pra gente não ir lá, mas... Eu tô achando muito estranho aquele cara lá, ô Mila. Eu tô achando que ele tá com carinha, entendeu? Ele ficou gaguejando muito na hora que eu perguntei do carinha. Sim, eu também tô achando muito estranho esse daí, entendeu? Tá achando estranho, né? É bem estranho. Ele começou a gaguejar, né? Não foi, TJ? Eu tava pensando em ir lá, deixa eu chamar o Lucão aqui. Ô, Lucão! Ô, Lucão! Ixi, acho que tem que chegar mais perto. Não, ele ouviu, ele ouviu. Ele não responde mesmo, não. Ele... Mas o que você vai querer fazer? O que foi? O que eu tô pensando em fazer? Eu tô pensando em voltar lá, entendeu? Voltar? Aí, ó. Ô, Lucão. Meu Deus do céu. Na hora que eu perguntei do cara lá, do azul, pro dono da casinha, ele ficou gaguejando, falando um monte de coisa, entendeu? Eu tava pensando em voltar lá, mano, porque eu tô achando que aquele cara lá tá com ele, tá ligado? Na moral, você esquenta a cabeça mais que esse cara, mano. Ah, mas eu tô pensando em voltar lá mesmo assim, pô. Deixa ele, mano, é menos um, doido. Menos um, mas me diz uma coisa, você é um jovem, você não é um criminoso, você quer que os outros morrem? Rapaz, depende. Não, é melhor a gente voltar lá, mano. Vamos esperar anoitecer, vamos voltar lá sim, tá ligado? Tem moral não de ir lá, mano? Vamos. É porque, na moral, o cara pode morrer aí, tá ligado? O cara, não sei se ele já tá morto, né, pra falar a verdade. Sabe por que eu aceito ir? Porque nós tava junto com o cara, senão depois vai cair, se der merda, vai cair em cima da gente. É isso aí, mano. Agora. Eu vou junto também procurar. Beleza, agora vamos curtir aqui um pouco aqui. Dando a noite a gente vai pra lá, beleza? Só vamos. Caraca, o que é isso aqui? O que é isso aqui, galera? Ele tem uma sirene. Polícia. Você acha bom mesmo a gente descer aqui? Chega aí, Mila. Chega aí, ô Lucão. Isso aqui tá estranho, mano. A cabana é ali em cima, ó. Onde eles estão? Cadê os policiais?
Eu não sei. Cadê a lanterna? Cadê a lanterna? A gente tem que procurar. Calma aí, deixa eu pegar aqui. Sabe onde eles estão? Não estão vendo, não? Você trouxe a lanterna, ô Lucas? Eu trouxe aqui. Aqui, ó. Isso, procura aí. Vamos descer, eles devem estar lá pra baixo. Cuidado aí. Caramba, velho, cadê esses caras, velho?